Bom dia! E hoje a nossa leitura, continuando o livro dos Salmos, é do Salmo 101 ao 110. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, batiza-nos na Tua Palavra, para que a palavra que vamos escutar nesses Salmos entre no mais profundo do nosso coração e faça transformações em nossas vidas, em nome de Jesus. Amém. Salmo 101. O cativo na aflição. Prece de um aflito que desabafa a sua angústia diante do Senhor. Senhor, ouvi minha oração, e chega até vós o meu clamor. Não oculteis de mim a vossa face no dia de minha angústia, inclinai para mim o vosso ouvido, quando vos invocar, acudi-me prontamente, porque meus dias se dissipam como a fumaça, e como tição consomem os meus ossos. Queimando como erva, meu coração murcha, até me esqueço de comer meu pão. A violência de meus gemidos faz com que se me peguem a pele os ossos. Assemelho ao pelicano no deserto, sou como a coruja nas ruínas. Perdi o sono e gemo, como o pássaro solitário no telhado. Insultam-me continuamente os inimigos, em seu furor me atiram imprecações. Como cinza do mesmo modo que pão, lágrimas se misturam à minha bebida. Devido à vossa cólera indignada, vós me tomastes para me lançar ao longe. Os meus dias se esvaecem como a sombra da noite e me vou murchando como a relva. Vós, porém, Senhor, sois eterno, e vosso nome subsiste em todas as gerações. Levantai-vos, pois, e sede propício a Sião. É tempo de compadecer-vos dela, chegou a hora. Porque vossos servos têm amor a seus escombros e se condoem de suas ruínas. E as nações pagãs reverenciarão o vosso nome, Senhor, e os reis da terra prestarão homenagens à vossa glória. Quando o Senhor tiver reconstruído Sião e aparecido em sua glória. Quando ele aceitar a oração dos desvalidos e não mais rejeitar as suas súplicas. Escrevam-se esses fatos para a geração futura e louve o Senhor o povo que há de vir. Porque o Senhor olhou do alto de seu santuário, do céu ele contemplou a terra, para escutar os gemidos dos cativos, para livrar da morte os condenados, para que seja aclamado em Sião o nome do Senhor e em Jerusalém o seu louvor, no dia em que se hão de reunir os povos e os reinos para servir o Senhor. Deus esgotou-me as forças no meio do caminho, abreviou-me os dias. Meu Deus, peço, não me leveis no meio de minha vida, vós cujos anos são eternos. No começo criastes a terra, o céu é obra de vossas mãos. Um e outro passarão, enquanto vós ficareis. Tudo se acaba pelo uso como um traje, como uma vestes, vós os substituís e eles hão de sumir. Mas vós permaneceis o mesmo, e vossos anos não têm fim. Os filhos de vossos servos habitarão seguros, e sua posteridade se perpetuará diante de vós. Salmo 102. Cântico das misericórdias divinas. Salmo de Davi. Bendizo a minha alma o Senhor, e tudo que existe em mim bendiga o seu santo nome. Bendigo a minha alma o Senhor, e jamais te esqueças de todos os seus benefícios. É Ele que perdoa as tuas faltas e sara as tuas enfermidades. É Ele que salva a tua vida da morte e te coroa de bondade e de misericórdia. É Ele que acumula de benefícios a tua vida e renova a tua juventude como a da águia. O Senhor faz justiça, dá o direito aos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e suas obras aos filhos de Israel. O Senhor é bom e misericordioso, lento para a cólera e cheio de clemência. Ele não está sempre a repreender, nem eterno é seu ressentimento. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos castiga em proporção de nossas faltas. Porque tanto os céus distam da terra, quanto sua misericórdia é grande para os que o temem. Tanto o Oriente dista do Ocidente, quando ele afasta de nós nossos pecados. Como o Pai tem misericórdia de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, porque ele sabe de que é que somos feitos, e não se esquece de que somos pó. Os dias do homem são semelhantes à erva, ele floresce como a flor dos campos, apenas sopra o vento, já não existe, e nem se conhece mais o seu lugar. É eterna, porém, a misericórdia do Senhor para com os que o temem,
e sua justiça se estende aos filhos de seus filhos, sobre os que os guardam a sua aliança e, lembrando, cumprem seus mandamentos. Nos céus estabeleceu o Senhor o seu trono, e seu império se estende sobre o universo. Bendizei o Senhor todos os seus anjos, valentes heróis que cumprem suas ordens, sempre dóceis à sua palavra. Bendizei o Senhor todos os seus exércitos, ministros que executais sua vontade. Bendizei o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares onde ele domina. Bendize a minha alma o Senhor. Salmo 103, Hino ao Criador. Bendize a minha alma o Senhor. Senhor meu Deus, vós sois imensamente grande. De majestade e esplendor vos revestis, envolvido de luz como de um manto. Vós estendestes o céu qual pavilhão, acima das águas fixastes vossa morada. De nuvens fazei vosso carro, andais nas asas do vento. Fazeis os ventos os vossos mensageiros, e dos flamejantes relâmpagos vossos ministros. Fundastes a terra em bases sólidas, que são eternamente inabaláveis. Vós a tinhas coberto com o manto do oceano, as águas ultrapassavam as montanhas. Mas a vossa ameaça elas se afastaram, ao estrondo de vosso trovão estremeceram. Elevaram-se as montanhas, sulcaram-se os vales, nos lugares que vós lhe destinastes. Estabelecestes os limites que elas hão de ultrapassar, para não mais tornem a cobrir a terra. Mandastes as fontes correrem em riachos, que serpeiam por entre os montes. Ali vão beber os animais dos campos, neles matam a sede os asnos selvagens. Os pássaros do céu vêm aninhar em suas margens e cantam entre as folhagens. Do alto das vossas moradas derramais a chuva nas montanhas, do fruto de vossas obras se farta a terra. Fazeis brotar a relva para o gado e plantas úteis ao homem, para que da terra possa extrair o pão. O vinho que alegra o coração do homem, o óleo que lhe faz brilhar o rosto e o pão que lhe sustenta as forças. As árvores do Senhor são cheias de seiva, assim como os cedros do Líbano que ele plantou. Lá constrói as aves os seus ninhos, nos ciprestes a cegonha tem sua casa. Os altos montes dão abrigo às cabras e os rochedos aos arganazes. Fizestes a lua para indicar os tempos, o sol conhece a hora de se pôr. Mal estendeis as trevas e já se faz noite. Entra a rondar os animais das selvas. Rugem os leãozinhos por sua presa e pede a Deus o seu sustento. Mas se retiram ao raiar do sol e vão se deitar em seus covis. É então que o homem sai para o trabalho e trabalha sem descanso até o entardecer. Ó Senhor, quão variadas são as vossas obras, feitas todas com sabedoria, a terra está cheia das coisas que criastes. Eis o mar, imenso e vasto, onde se encontra se agitam animais grandes e pequenos. Nele navegam os naus e o Leviatã que criastes para brincar nas ondas. Todos esses seres esperam de vós que lhes deis de comer em seu tempo. Vós lhe dais e eles o recolhem. Abris a mão e não se fartam de bens, Se desviais o rosto, eles se perturbam. Se lhe retirais o sopro, expiram e voltam a pó de onde saíram. Se enviais, porém, o vosso sopro, eles revivem e renovais a face da terra. Ao Senhor, glória eterna, alegre-se o Senhor em suas obras. Ele, cujo olhar basta para fazer tremer a terra, e cujo contato inflama as montanhas. Enquanto viver, cantarei a glória do Senhor. Salmodiarei o meu Deus enquanto existir. Possam minhas palavras lhe ser agradáveis. Minha única alegria se encontra no Senhor. Sejam tirados da terra os pecadores, e doravante desapareçam os ímpios. Bendize a minha alma o Senhor. Aleluia. Salmo 104. Os benefícios de Deus a seu povo. Aleluia. Celebrai o Senhor, aclamai o seu nome, apregoai entre as nações as suas obras, cantai-lhe hinos e cânticos, anunciai todas as suas maravilhas. Gloriai-vos do seu santo nome, rejubile o coração dos que procuram o Senhor. Recorrei ao Senhor e ao seu poder, procurai continuamente sua face. Recordai as maravilhas que operou, seus prodígios e julgamentos por seus lábios proferidos. Ó descendência de Abraão, seu servidor,
ó filhos de Jacó, seus escolhidos. É Ele o Senhor nosso Deus, suas sentenças comandam a terra inteira. Ele se lembra eternamente de sua aliança, da palavra que empenhou a 1000 gerações, que garantiu a Abraão e jurou a Isaque, e confirmou a Jacó irrevogavelmente, e a Israel como aliança eterna. Quando disse: Eu tirarei a terra de Canaã como parte de vossa herança, quando não passavam de um reduzido número, minoria insignificante e estrangeiros na terra, e andavam errantes de nação em nação, de reino em reino, não permitiu que os oprimissem e castigou a reis por causa deles. Não ouseis tocar nos que me são consagrados, nem maltratar os meus profetas. E chamou a fome sobre a terra, e os privou do pão que os sustentava. Diante deles enviaram um homem, José, que fora vendido como escravo. Apertaram-lhe os pés entre grilhões, com cadeias cingiram-lhe o pescoço, até que se cumpriu a profecia e o justificou a palavra de Deus. Então o rei ordenou que o soltassem, o soberano de povos o livrou, e o nomeou senhor de sua casa e governador de seus domínios, para seu bel prazer dar ordens a seus príncipes e a seus anciãos lições de sabedoria. Então Israel penetrou no Egito, Jacó foi viver na terra de Cã. Deus multiplicou grandemente o seu povo e o tomou mais forte que seus inimigos. Depois, de tal modo lhe mudou os corações, que com aversão trataram o seu povo e com perfídia os seus servidores. Mas Deus lhe suscitou Moisés, seu servo, e Araão, seu escolhido. Ambos operaram entre eles prodígios e milagres na terra de Cã. Mandou trevas e fez noite. Resistiram, porém, às suas palavras. Converteu-lhe as águas em sangue, matando-lhe todos os seus peixes. Infestou-lhe as terras de rãs, até nos aposentos reais. A uma palavra sua vieram nuvens de mosca, mosquitos em todo o seu território. Em vez de chuva, lhe mandou granizo e chamas devorantes sobre a terra. Devastou-lhes as vinhas e figueiras e partiu-lhes as árvores de seus campos. A seu mando vieram os gafanhotos e lagartas em quantidade enorme, que devoraram toda a erva de suas terras e comeram os frutos de seus campos. Depois matou os primogênitos do seu povo, primícias de sua virilidade, e Deus tirou os hebreus carregados de ouro e prata. Não houve nas tribos nenhum enfermo. Alegraram-se os egípcios com sua partida, pelo temor que os hebreus lhe tinham causado. Para os abrigar, Deus estendeu uma nuvem, e para lhes iluminar à noite uma coluna de fogo. A seu pedido mandou-lhes codornizes, e os fartou com pão vindo do céu. Abriu o rochedo e jorrou água como um rio a correr pelo deserto, pois se lembrava da palavra sagrada empenhada a seu servo Abraão, e fez sair com júbilo seu povo e seus eleitos com grande exultação. Deu-lhes a terra dos pagãos, e desfrutaram das riquezas desses povos, sob a condição de guardarem seus mandamentos e observarem fielmente sua lei. Salmo 105. Fidelidade divina face à infidelidade de Israel. Aleluia. Louvai o Senhor porque Ele é bom, porque a sua misericórdia é eterna. Quem contará os poderosos feitos do Senhor? Quem poderá apregoar os seus louvores? Felizes aqueles que observam os preceitos, aqueles que em todo o tempo fazem o que é reto. Lembrai-vos de mim, Senhor, pela benevolência que tendes com o vosso povo. Assisti-me com o vosso socorro, para que eu prove a felicidade de vossos eleitos. Compartilhe de júbilo do vosso povo e me glorie com os que constituem vossa herança. Como nossos pais, nós também pecamos, cometemos a iniquidade e praticamos o mal. Nossos pais no Egito não prezaram os vossos milagres, esqueceram a multidão de vossos benefícios e se revoltaram contra o Altíssimo no Mar Vermelho. Mas ele os poupou para a honra de seu nome, para tornar patente o seu poder. Ameaçou o mar e ele se tornou seco, e os conduziu por entre as nuvens, por entre as ondas, como através de um deserto. Livrou-o das mãos daqueles que os odiavam e o salvou do poder inimigo. As águas recobriram seus adversários, nenhum deles escapou. Então acreditaram em sua palavra e cantaram seus louvores. Depressa, porém, esqueceram suas obras e não confiaram em seus desígnios. Entregaram-se à concupiscência no deserto
e tentaram a Deus na solidão. Ele lhes concedeu o que pediam, mas os feriu de um mal mortal. Em seus acampamentos invejaram Moisés e Arão, o eleito do Senhor. Abriu-se a terra e tragou Datã, e sepultou os sequazes de Abirã. Um fogo devassou as tropas e as chamas consumiram os ímpios. Fabricaram um bezerro de ouro no sopé de Horebe e adoraram um ídolo de ouro fundido. Eles trocaram a sua glória pela estátua de um touro que come feno. Esqueceram a Deus que os salvara, que obrara prodígios no Egito, maravilhas na terra de Cã, estupendos feitos no Mar Vermelho. Já cogitava em exterminá-los se Moisés, seu eleito, não intercedesse junto dele para impedir que sua cólera os destruísse. Depois, eles desprezaram uma terra de delícias, desconfiados de sua palavra. Em suas tendas se puseram a murmurar e desobedeceram ao Senhor. Então, com a mão alçada, ele jurou que havia de prostrá-los no deserto e dispersar sua descendência entre as nações pagãs, disseminando-os por toda a terra. Aderiram também a Baal de Fegor, comeram vítimas oferecidas a deuses sem vida, e provocando com seus crimes, uma peste rompeu entre eles. Mas levantou-se Finéias para fazer justiça, cessou a peste. Seu zelo lhe foi imputado como mérito, de geração em geração para sempre. Em seguida, irritaram Deus nas águas de Meribá, e adveio mal a Moisés por causa deles. Porque o provocaram tanto, palavras temerárias saíram-lhe dos lábios. Não exterminaram os povos como o Senhor lhes havia ordenado, mas se misturaram com as nações pagãs e aprenderam seus costumes. Prestaram culto aos seus ídolos, que se tornaram um laço para eles. Imolaram seus filhos e suas filhas aos demônios, derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e de suas filhas, que aos ídolos de Canaã sacrificaram. Seus pais ficou manchado com esse sangue. Seu país, ficou manchado com esse sangue. Eles se contaminaram com homicídios e se prostituíram com seus crimes. Então se inflamou contra seu povo a cólera divina, e Deus teve aversão de sua herança. Ele os entregou nas mãos de nações pagãs e foram dominados pelos que os odiavam. Oprimiram-nos os seus inimigos, foram submetidos a seu jugo. Muitas vezes ele os libertou, mas sua conduta os exasperou, de tal modo que foram abatidos por causa de suas iniquidades. Entretanto, vendo a sua aflição, ouviu-lhes as orações, em favor deles lembrou-se de sua aliança, e por sua misericórdia deles se apiedou, e fez com que encontrasse a clemência junto aos que tinham aprisionado. Salvai-nos, Senhor nosso Deus, e recolhei-nos de entre as nações, para que possamos celebrar o vosso santo nome e ter a satisfação de vos louvar. Bendito seja o Senhor Deus de Israel pelos séculos dos séculos, e que todo o povo diga amém. Quinto livro, dos Salmos 106 a 150. Salmo 106, canto de ação de graças, aleluia. Louvai ao Senhor porque Ele é bom, porque eterna é sua misericórdia. Assim o dizem aqueles que o Senhor resgatou, aqueles que Ele livrou das mãos do opressor. Assim como os que congregou de todos os países, do Oriente, do Ocidente, do Norte e do Sul. Erravam na solidão do deserto, sem encontrar caminho de cidade habitável. Consumidos de fome e de sede, sentiam desfalecer-lhe a vida. Em sua angústia, clamaram então ao Senhor, Ele os livrou de suas tribulações e os conduziu pelo bom caminho para chegarem a uma cidade habitável. Agradeçam ao Senhor por sua bondade e por suas grandes obras em favor dos homens, porque dessedentou a garganta sequiosa e cumulou de bens a que tinha fome. Outros estavam nas trevas e na sombra da morte, prisioneiros da miséria e em ferros, por se haverem revoltado contra as ordens de Deus e terem desprezado os desígnios do Altíssimo. Pelo sofrimento lhes humilharam o coração, sucumbiam sem que ninguém os socorresse. Em sua angústia clamaram então para o Senhor, e Ele os livrou de suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, quebrou-lhe os grilhões. Agradeçam ao Senhor por sua bondade e por suas grandes obras em favor dos homens. Ele arrombou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Outros enfermos, por causa de seu mau proceder,
eram feridos por causa de seus pecados. Todo alimento lhe causava náuseas. Chegaram às portas da morte. Em sua angústia clamaram então ao Senhor. Ele os livrou de suas tribulações. Enviou a sua palavra para curá-los, para os arrancar da morte. Agradeça ao Senhor por sua bondade e por suas grandes obras em favor dos homens. Ofereça sacrifícios de ação de graças e proclame alegremente as suas obras. Os que se fizeram ao mar para trafegar nas muitas águas foram testemunhas das obras do Senhor e de suas maravilhas no alto mar. Sua palavra levantou o tremendo vento que impeliu para o alto as suas ondas. Subiam até os céus, desciam aos abismos, suas almas definhavam com angústias. Titubeavam e cambaleavam como ébrios, e toda a sua perícia se esvaiu. Em sua agonia clamaram então ao Senhor, e ele os livrou da tribulação. Transformou a tempestade em leve brisa, e as ondas do mar silenciaram, e se alegraram porque elas amainaram, e os conduziu ao desejado porto. Agradeçam eles ao Senhor por sua bondade e por suas grandes obras em favor dos homens. Celebrem-no na assembléia do povo e o louvem ao conselho dos anciões. Transformou rios em deserto e fontes de água em terra árida. Converteu o solo fértil em salinas por causa da malícia de seus habitantes. Mudou o deserto em lençol de água e a terra árida em habitantes fontes. Aí fez habitar os esfaimados que fundaram uma cidade para morar. E semearam os campos e plantaram vinhos, colhendo deles abundantes frutos. E os abençoou, eles se multiplicaram grandemente e lhes concedeu rebanhos numerosos. Depois seu número se reduziu e caíram na miséria, sob a opressão, a desgraça e o sofrimento. Mas aquele que lança seu desprezo sobre os grandes e os faz errar pelos intransitáveis desertos, Deus soergueu o pobre da miséria, multiplicando famílias como rebanhos. À vista disso, os justos se alegram, e toda maldade deve fechar a boca. Quem é sábio para julgar essas coisas e compreender as misericórdias do Senhor? Salmo 107. Cânticos de vitória. Cântico, Salmo de Davi. Meu coração está firme, ó Deus, meu coração está firme. Vou cantar e salmodiar. Desperta-te, ó minha alma. Despertai-vos, harpa e cítara, quero acordar a aurora. Entre os povos, Senhor, vos louvarei, salmodiarei a vós entre as nações. Porque acima do céu se eleva a vossa misericórdia, e até as nuvens a vossa fidelidade. Resplandecei, ó Deus, nas alturas do céu, e brilhe a vossa glória sobre a terra inteira. Para ficarem livres vossos amigos, ajudai-nos com vossa mão, ouvi-nos. Deus falou no seu santuário. Triunfarei e me apoderarei de Siquém. Medirei com cordel o vale de Sucote, minha a terra de Galaade, minha de Manassés. Efraim será o elmo de minha cabeça, Judá o meu cetro. Moabe a bacia em que me lavo, sobre Edom porei minhas sandálias, cantarei vitória sobre a Filisteia. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me levará até Edom? Quem senão vós, Senhor, que nos repelistes? E já não andais à frente dos nossos exércitos? Dai-nos auxílio contra o inimigo, porque é vão qualquer socorro humano. Com Deus faremos proezas, ele esmagará os nossos inimigos. Salmo 108. Maldição contra o inimigo, ao mestre de canto, Salmo de Davi. Ó Deus, de meu louvor, não fiqueis insensível, porque contra mim se abriu boca ímpia e pérfida. Falaram-me com palavras mentirosas, com discursos odiosos me envolveram, e sem motivo me atacaram. Em resposta ao meu afeto me acusaram, eu porém orava. Pagaram-me o bem com o mal e o amor com o ódio. Suscitai contra ele um ímpio, levanta-se à sua direita um acusador. Quando julgarem, saia condenado e sem efeito o seu recurso. Seja abreviado os seus dias, tome o outro o seu encargo. Fique órfão seus filhos e viúva sua esposa. Ande errante e bendigos os seus filhos, expulsos de suas casas devastadas. Arrebate o credor todos os seus bens, estrangeiros pilhem o fruto de seu trabalho. Ninguém lhes tenha misericórdia, nem haja quem se condua de seus órfãos. Exterminada seja a sua descendência, extinga-se o seu nome desde a segunda geração. Conserve o Senhor a lembrança da culpa de seus pais,
jamais se apague o pecado de sua mãe. Deus os tenha sempre presente na memória e risque-se da terra a sua lembrança, porque jamais pensou em ter misericórdia, mas perseguiu o pobre desvalido e teve ódio mortal ao homem de coração abatido. Amou a maldição, que ela caia sobre ele, recusou a bênção, que ela o abandone, seja coberta de maldição como de um manto, que ela penetre em suas entranhas como a água e se filtre em seus ossos como óleo. Seja-lhe como uma veste que o cobre, como um cinto que o cinja para sempre. Essa a paga do Senhor aqueles que me acusam e que só dizem mal de mim. Mas vós, Senhor Deus, tratai-me segundo a honra de vosso nome, salvai-me em nome de vossa benigna misericórdia, porque sou pobre e miserável, trago dentro de mim um coração ferido, vou me extinguindo com a sombra de tarde que declina, sou levado para longe como um gafanhoto, vacilam meus joelhos à força de jejuar, e meu corpo se definha de magreza, fizeram-me objeto de escárnio, abano a cabeça ao meu ver. Ajudai-me, Senhor meu Deus, salvai-me segundo a vossa misericórdia, que reconheço aqui a vossa mão e saiba que foste vós que assim fizestes. Enquanto amaldiçoam, abençoai-me, sejam confundidos os que se insurgem contra mim, e que vosso servo seja acumulado de alegria. Cubram-se de ignomínia meus detatradores, e envolva-se de vergonha como de um manto. Celebrarei altamente o Senhor, e o louvarei em minha multidão, porque ele se pôs à direita do pobre para o salvar dos que o condenam. Salmo 109. O Messias, rei e sacerdote, Salmo de Davi. Eis o oráculo do Senhor que se dirige ao meu Senhor. Assenta-te à minha direita, até que eu faça de teus inimigos o escabelo de teus pés. O Senhor estenderá desde Sião teu cetro poderoso, dominarás, disse ele, até no meio de teus inimigos. No dia do teu nascimento já possuís a realeza no esplendor de santidade. Semelhante ao orvalho te gerei antes da aurora. O Senhor jurou e não se arrependerá. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. O Senhor está à tua direita, ele destruirá os reis no dia de sua cólera. Julgará os povos pagãos, empilhará cadáveres, por toda a terra esmagará cabeças. Beberá da torrente no caminho, por isso erguerá a sua fronte. E último salmo no dia de hoje, o 110, as obras do Senhor, aleluia. Louvarei o Senhor de todo o coração na assembléia dos justos e em seu conselho. Grandes são as obras do Senhor, dignas de admiração de todos os que as amam. Sua obra é toda ela majestade e magnificência, e eterna sua justiça. Memoráveis são suas obras maravilhosas, o Senhor é clemente e misericordioso. Aos que o temem, deu-lhes o sustento. Será lembrada eternamente a sua aliança. Mostrou a seu povo o poder de suas obras, dando-lhe a herança de nações pagãs. As obras de suas mãos são verdade e justiça, imutáveis os seus preceitos, irrevogáveis pelos séculos eternos, instituídos com justiça e equidade. Enviou a seu povo a redenção, concluiu com ele uma aliança eterna. Santo e venerável é seu nome. O temor do Senhor é o começo da sabedoria, sábios são aqueles que o adoram, sua glória subsiste eternamente. E aqui termina a leitura de hoje. Deus te abençoe.